Jessé.
distância, média distância. Média distância. Trabalha o jab. Cadê o direto, velho? Trabalha o jab. Isso! Responde! Vai! Um, dois e chuta! Um, dois e chuta! Um, dois e chuta! Foi nada, foi nada! Levanta essa guarda. Levanta essa guarda. A luta é tua. Um, dois, jab direto. Jab direto. Bora, Gessé, responde, pô! Bora, Gessé! Bora, Gessé! Volta pra esse jab, Gessé! Tá vindo! Vai tentar na quadra, vai na quadra! Vai passar pro quadril aí, Gessé! Oh! Isso! Bora pra cima, Gessé! Trabalha, trabalha, Gessé! Circula, Gessé! Foi nada, Gessé, foi nada! Bora, Gessé! Chuta, Gessé, chuta! O interno, vai! Na coxa dele, na coxa! Falta 10, Gessé.
Fecha o triângulo, Jessé, pra ele não passar essa guarda. De novo.